Uma informação de disparo de arma de fogo, averiguação. A Polícia Militar de Rio Claro atendeu a essa ocorrência com apoio para a Polícia Militar de São Gertrudes no final da tarde do último sábado, em frente a um autoposto de gasolina em Santa Gertrudes. Chegou um homem ali no local em frente e começou a gritar para algumas pessoas, poucas pessoas que estavam ali, para se afastar, porque ele iria começar a disparar tiros. Ele começou a disparar sem direção precisa, começou a atirar a esmo. E ele estava em um carro, em um Honda Civic. Quando ele estava saindo ali da região do alto posto de gasolina, surgiu o motorista, o condutor de uma caminhonete, que se aproximou dele e começou a efetuar disparos contra ele. Um disparou contra o outro. Ninguém foi atingido. Logo em seguida, rapidinho, os dois fugiram na direção da SP-310, rodovia Washington-Luiz. Flagrante, tentativa de homicídio a facadas, fato gravíssimo. A informação no final de semana no jornal Cidade.net. A Polícia Militar trabalhou, atendeu essa ocorrência no comecinho da madrugada de ontem, domingo. Uma mulher foi esfaqueada, vítima, 31 anos de idade, auxiliar de cozinha. O fato aconteceu na rua 18 do bairro do Recanto Paraíso, aqui em Rio Claro. E a vítima conseguiu fugir da acusada e entrou na residência de uma amiga. Uma ambulância do SAMU esteve no local, socorreu a vítima até o PSMI, ao lado da Santa Casa de Rio Claro, onde a vítima iria passar por uma cirurgia. A vítima foi esfaqueada do braço direito e também no abdômen, na barriga, após discussão com a acusada, sua vizinha, que tem 37 anos, por causa do filho da vítima. É que o filho da vítima teria tido um desentendimento, criança, né, com a filha da acusada, que também é criança. Aí a acusada chamou a atenção do filho da vítima. A mulher vítima não gostou, foi tirar satisfação com a acusada. A acusada também não gostou, pegou uma faca de cozinha, esfaqueou a vítima. A Polícia Militar foi acionada até o local. A acusada, de 37 anos, foi presa em flagrante. E a arma branca, na linguagem técnica policial, a faca de cozinha, foi entregue pelo marido da acusada para a Polícia Militar. Mas deu flagrante, hein? Deu cadeia. Mais flagrante, mais cadeia. Furto qualificado na Avenida Conde Francisco Matarazzo, bairro Vila Paulista, dentro de um complexo comercial, sábado, 9h45 da noite. A indiciada, que foi detida pela Guarda Civil Municipal e presa em flagrante, ela é solteira, tem 27 anos, gerente comercial desse estabelecimento comercial que foi alvo, só que ela não mora aqui em Rio Claro, não, mora numa cidade vizinha, do lado. Ocorre que o representante da loja, do estabelecimento comercial, ele foi conferir o caixa e percebeu que tinha sido vítima de furto. Acionou a Guarda Civil Municipal. A Guarda Civil Municipal de Rio Claro, a GCM, apurou que na loja, na hora de conferir o caixa, tinha sido subtraído o valor de R$354,97. A indiciada confessou o furto. Ela disse que subtraiu esse valor, na verdade, com as mercadorias desse valor de R$354,97, que foram transferidas para o Pix pessoal dela. Portanto, foi caracterizado o furto e ela foi presa em flagrante. Mais flagrante, furto qualificado na Avenida Brasil, no bairro do Jardim Floridiana, em frente ao estacionamento de uma mecânica, uma borracharia, comecinho da madrugada de domingo, meia-noite e 10. Dois indiciados detidos, um de 44 anos, desempregado, morador em Curumbataí, e outro de 26 anos, morador em Piracicaba. Os dois acusados da prática de furto de duas rodas, de pneu, de um carro e também uma chave de boca. A primeira vítima, o proprietário do carro, que estava lá, cliente, né? O carro seria arrumado, um veículo Peugeot prata, placas de Rio Claro. E a segunda vítima, o dono da mecânica, de 39 anos. Uma informação chegou para a Guarda Civil Municipal através de uma testemunha. Esteve no local, os guardas estiveram ali no local e conseguiram deter os dois acusados, que não moram aqui em Rio Claro, de furto de dois pneus deste carro. Deu flagrante, deu cadeia.
E o caso da moça que estava desaparecida da sua residência desde o domingo de carnaval, no último dia 27 de fevereiro, a Marina Bortolin Trevisan, de 20 anos de idade. Por volta do meio-dia e 40 daquela data, ela disse à sua mãe que iria dar uma saída com o seu carro ali na Avenida 11, no bairro da Consolação, onde reside, e voltaria logo. E ela não retornou. A mãe, desesperada, registrou um boletim de ocorrência na delegacia do plantão policial, que fica ali do lado, praticamente, onde ela mora. Mas no final de semana, a filha foi localizada pela mãe. E a mãe agradeceu através das redes sociais o pessoal que deu apoio, que ajudou, tentou localizar. A filha dela foi localizada, não retornou, pelo menos não tinha retornado ainda para a residência, mas foi localizada pela mãe e está bem. Marina Bortolin Trevisan, de 20 anos, que pelo menos essa história teve um final feliz. Mais informações, é jogo rápido. Teve um furto, artigo 55 da lei do Código Penal, na rua M1A, com a avenida M1, no bairro do Jardim Floridiana, às 10h30 da manhã de ontem, no domingo. A vítima foi uma senhora já de praticamente idade, né, 60 anos, comerciante. Ela está construindo uma residência nesse endereço. E ontem, no final da manhã, ela esteve ali no local e percebeu que havia alguém dentro. Ela acionou a Polícia Militar pelo 90. A PM localizou ali dentro da residência uma família morando lá. Seriam moradores de rua, né? O autor, no caso, o homem de 43 anos, estava com sua companheira e o filho já morando ali, e vários móveis ali dentro. O autor, que seria um suposto morador de rua, disse que não tem onde morar. Ele imaginou que a casa estava abandonada. Mas, mesmo assim, a Polícia Militar constatou que foi subtraído ali no local algo. Que seria subtraído, que tinha sido furtado. Foi furtada a rede de distribuição de energia elétrica. A ocorrência apresentada na delegacia do plantão. No caso de violência doméstica, descumprimento de medida protetiva, artigo 24A da Lei do Código Penal, Avenida P27 do bairro da Vila Paulista, 9 da noite de ontem. A vítima, uma mulher, uma senhora de 46 anos, o acusado, o seu ex-marido de 39 anos, que atualmente está desempregado. O casal viveu junto por 14 anos, 2 anos estão separados. Inclusive o ex-marido dela já tinha sido preso em flagrante, saiu em novembro da cadeia, por descumprimento de medida protetiva, né? Só que ontem à noite, por volta das 7h30 da noite, 8 horas da noite, ela chegou ali na residência dela, no bairro da Vila Paulista, e a viatura autobomba do Corpo de Bombeiros estava no local apagando as chamas. Alguém teria colocado, ateado fogo na casa, o quarto da filha ficou destruído, e pelas imagens no local, essa senhora divorciada de 46 anos constatou que foi o seu ex-companheiro que teria colocado fogo na casa. Ninguém ferido, mas os móveis, parte dos cômodos, destruídos. Teve uma tentativa de roubo, artigo 57 da Lei do Código Penal, da Rua 6, no Jardim Progresso. Esse fato aconteceu no chamado Grande Cervezão, da região norte de Rio Claro. 9h40 da noite de ontem, a vítima foi um pedreiro de 24 anos, que é casado, estava conduzindo a sua caminhonete Chevrolet S10 cinza, quando foi abordado por dois ocupantes, dois ladrões e uma motocicleta cor escura. O rapaz da garupa estava com arma de fogo, anunciou o assalto. Mas a vítima conseguiu acelerar o veículo e conseguiu fugir do cerco dos dois ladrões da motocicleta. A ocorrência registrada de tentativa de roubo. E a última, por enquanto, incêndio em um veículo. Artigo 250 da Lei do Código Penal, SP-191, quilômetro 77, na estrada Rio Claro Araras, próximo de um sítio, uma propriedade rural, próximo de uma plantação de cana-de-açúcar. 4h55 da tarde de ontem, um veículo encontrado pela Polícia Militar totalmente queimado, próximo a essa plantação de cana-de-açúcar. A Polícia Militar constatou que o carro queimado, incinerado, é produto de roubo no estado de Minas Gerais. O veículo tratava-se de um Honda City branco, placas de Juiz de Fora, Minas, que foi encontrado queimado ali no local.